E o Alanzoca, que tava ao vivo quando de repente alguém mandou no chat pra Alexa desligar a live dele. Acreditem ou não, mas ele leu sem querer e a live acabou fechando. A reação dele foi muito engraçada, se liga aí. Jogando com uma mão. Cara, eu tô jogando com a Alexa. Alexa, vire à direita. Ah. Alongside a... Fala, ativou minha Alexa. Not to waste too many bullets while you're having fun. Alexa, desligar. Okay. Alexa, apagar as luzes. Alexa, ligar as luzes. Pô, gente, ninguém mandou vocês ter Alexa. We found the evac checkpoint. The road to Beverly Hills is just up ahead. Things are about to get a lot rougher. So we should upgrade our weapons and equip ourselves for the and exploding hammers. Alexa, desligar a live do Alan. Não. Cara, pra que fazer esse tipo de coisa, tá ligado? Não tem necessidade nenhuma.